Oi, oi, gente linda! Tudo bem com vocês? Por aqui estamos bem, e hoje vamos pôr as coelhinhas para trabalhar. Corta, corta, corta! Vamos colocar o chocolate para derreter em banho-maria. Ignorem a bagunça, pessoal. Estamos aproveitando o soninho da Isabelle para fazer os docinhos. Aproveitando esse ano porque não sabemos se o ano que vem ela ainda estará fantasiando o coelhinho e essas fantasias da infância, né? Pausa para tirar um cafezinho.
Pessoal, os coelhos daqui tão fraco de memória perderam onde esconderam dois ovos, kkkkk. Coelho já estava cansado, por isso perdeu o lugar. Bom pessoal, este foi o vídeo. Eu espero que vocês gostem. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam. E uma Páscoa super abençoada, e que o amor de Cristo renasça no coração de cada um de nós.